Thank you.
transmissão. Como podem ver na imagem, as condições climatéricas estão, eu diria, com falta. Se só agora sintonizaram a nossa transmissão, estamos ainda nos instantes iniciais da partida. Grande técnica, Neymar. Consegue ganhar terreno pela direita. Vai sair o remate. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Tira o cruzamento para o meio. Vai tentar o tiro. Dybala. Bola no espaço. É perigoso. Messi. Messi. Gol. É do Lille. Um gol fantástico. E o Lille passa para a frente. É um remate de antologia. É, tudo neste lance foi perfeito. A preparação, o remate e foi uma missão impossível para o guarda-redes. Bellerin procura distribuir. Ronaldo! E é um posto a salvá-los. Mete e tenta de novo. Falta um arco de vantagem que dá algum conforto à equipa para o segundo tempo. E arrancaram os segundos 45 minutos da partida. Olha a oportunidade. O verdadeiro teste ao guarda-redes. É uma defesa de grande qualidade. O Lille não consegue criar linhas de passe. Tem de acelerar o jogo. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Recebeu a bola. Messi. Livre de muito longe, mas já vi golos daqui. Tenta isolar o colega. Excelente passe a rasgar. Olha o tiro. Tenta abrir uma brecha na defesa. Passe muito perigoso. A bola encontra Neymar. Oportunidade. Tenta isolar o colega. Parte o cruzamento. Remate. Fizeram tudo para ganhar e é a loucura total entre os adeptos. Condições ideais para a prática do futebol. Os preparativos para a partida decorreram sem incidentes e a assistência está... Recebeu a bola! Vai tentar o tiro! Recebe a bola e pode criar perigo. Vai rematar para golo. Está lá dentro. Não. Que pena, a bandeirola está levantada. Avançou bem com a bola. Será que pode criar a oportunidade? Estuda a melhor maneira de apontar este canto. E rechaça aquela bola. Vai rematar. Golo! É do Lille. É um golo fantástico. E marca o primeiro nesta partida. A bola parecia teleguiada. Levou o sentido da baliza. É, tudo neste lance foi perfeito. A preparação, o remate, o efeito. Uma missão impossível para o guarda-redes.
bola está a fazer. Beckham. Beckham procura alguém lá na frente com... Vai sair o remate. Que belo hino ao futebol este golo. E conquista uma vantagem de 2 golos. Cristiano Ronaldo fez o que lhe competia, mas tudo se resumiu àquele incrível passe de ruptura. Teve conta, peso e medida e encontrou o colega no local e no momento certo. Tenta abrir uma brecha na defesa. Podem lançar o contra-ataque. Cristiano Ronaldo procura alguém a quem dar a bola. Olha o remate! Pronto para a recarga. Tem mais tempo e vai lançar um novo jogador na partida. Ricardo traz qualidade de passe. Ele pode ser a nova chave tática da equipa. Parte o cruzamento. Vai dizer que sim! E sai um passe longo lá para a frente. E pode ter chegado o momento de gerir o ritmo de jogo. O objetivo está garantido. Vai tentar tirar o cruzamento. Penteou bem a bola. Olha o tiro. No poste. Cruza para o segundo poste. Daniel Alves vai com a corda toda pela direita. Passa muito perigoso. Tenta abrir uma brecha na defesa. Pode fazer. Vai sair o tiro. Mete a bola, que bela cabeçada! Fazer o suficiente para ganhar. O encontro merece ser dissecado, Luís.